O mundo terminou em silêncio. As estrelas morreram uma a uma, como velas sopradas por um Deus cansado. O tempo parou e a criação dormiu. E no meio desse nada, dois permaneceram. Um vestia a luz, o outro o peso das sombras. Eles caminharam um em direção ao outro. Não havia mais tronos nem abismos, apenas o eco do que já foram. Jesus falou primeiro. Sua voz não era de vitória, mas de lembrança. Lúcifer, finalmente estamos sós, sem testemunhas, sem destino. O outro sorriu com cansaço. Então foi isso o fim? Um Deus sem mundo e um mundo sem Deus? Jesus abaixou o olhar. Você nunca entendeu, irmão. O mundo não acabou, ele foi libertado. Lúcifer caminhou em círculos como fera sem jaula. Libertado da vida, do amor de mim? O amor, respondeu Jesus, não termina. Ele muda de forma até ser entendido. É entendido. Lúcifer ergueu a voz. Você chama de amor o que nos dividiu? Não foi o amor que nos dividiu, disse Jesus. Foi o medo de sermos iguais. Lúcifer o olhou fixamente. Eu não temi ser igual, eu temi ser esquecido. Jesus respirou fundo. E foi o medo que te fez eterno. E você? Retrucou Lúcifer. Foi o amor que te fez sofrer. Jesus sorriu com ternura. Talvez o amor e o sofrimento sejam a mesma chama vista de lados diferentes. Bonitas palavras, disse Lúcifer, mas vazias. Você perdoou o mundo, mas nunca me perdoou. Você nunca me pediu perdão, respondeu Jesus, e ainda assim eu o dei. Lúcifer desviou o olhar. Eu pedi sim. Cada vez que um homem escolheu a sombra, eu gritei teu nome. E eu te ouvi, respondeu Jesus. Mas o amor não responde à força. Ele espera ser compreendido. Lúcifer riu. Uma risada triste, quase humana. E quanto tempo você esperou por mim? O suficiente para saber, disse Jesus, que até o inferno cansa de si mesmo. Você acha que me conhece? Perguntou Lúcifer. Eu conheço o que você ainda sente, respondeu Jesus. É o que eu sinto, filho da luz. Saudade, ele respondeu sem hesitar. Lúcifer fechou os olhos. Saudade da glória, do poder, do céu. Não, disse Jesus. Saudade de quando ainda acreditava que podia amar. Lúcifer permaneceu imóvel. O vazio ao redor deles parecia pulsar, como se o próprio nada respirasse. Eu amei, murmurou ele. Amei tanto que quis ser adorado. E foi aí que se perdeu, respondeu Jesus. Porque o amor que exige reverência não é amor, é espelho. Lúcifer deu um passo à frente. E o amor que se entrega até a morte, isso é pureza ou loucura? É fé, respondeu Jesus. A única força capaz de reconstruir o que o orgulho destrói. Fé? Lúcifer sorriu. Eu tive fé. Acreditei que podia ser mais do que um reflexo. E conseguiu, disse Jesus. Hoje você é o reflexo que ensina os outros a reconhecer a luz. Então eu fui parte do plano? Não, respondeu Jesus. Você foi parte da escolha. Lúcifer pareceu pensar. Então não há culpa? Há aprendizado, respondeu Jesus. Trai o castigo. O castigo é entender tarde demais.
Por um instante, Lúcifer pareceu menor, como se séculos de orgulho se dissolvessem em pó. E agora, ele perguntou, o que resta de nós? Resta o que sempre restou, respondeu Jesus. A escolha entre continuar caindo ou começar a subir. Subir? Ele sorriu. Para onde? Não há mais céu. O céu não é um lugar, disse Jesus. É o instante em que se entende o perdão. Lúcifer baixou a cabeça. E quem me perdoará se o mundo acabou? O mundo acabou, disse Jesus, mas o amor ainda fala e eu o escuto. Lúcifer se aproximou. Pela primeira vez não havia raiva em seus olhos, apenas cansaço. E se eu disser que me arrependo? Eu já perdoei antes que você caísse, respondeu Jesus. Por quê? Perguntou Lúcifer. Porque o amor não espera o pedido, ele oferece caminho. E se eu não aceitar? Mesmo assim, ele te alcançará um dia. Você acredita nisso? O amor não precisa que eu acredite, ele é. Lúcifer se virou para o vazio. O amor é o teu fardo, e a tua liberdade, respondeu Jesus. Lúcifer respirou fundo. Então, irmão, o que somos agora? O que sempre fomos, respondeu Jesus. Duas metades de um mesmo sonho. Rei o Criador, está em nós dois, sempre esteve. Lúcifer olhou o horizonte vazio. Então ele falhou? Ele esperou, disse Jesus. Esperou o quê? O momento em que eu e você nos entenderíamos. Lúcifer sorriu. Demorou uma eternidade. O amor sempre demora, respondeu Jesus. E agora? Agora descansamos, disse Jesus. Não há mais nada a destruir nem salvar. Lúcifer ergueu os olhos. E se eu quiser voltar? O caminho nunca fechou, disse Jesus. Foi você quem se virou de costas. Lúcifer caminhou lentamente até ele. E se eu olhar de novo? Então verá, respondeu Jesus, que a luz nunca te abandonou. Lúcifer fechou os olhos. Eu sinto algo, um calor esquecido. Isso é o que resta de Deus em ti, disse Jesus, e é suficiente para começar de novo. E se não houver recomeço? Então seremos lembrança, disse Jesus, e a lembrança é o início de toda a criação. Lúcifer olhou o horizonte vazio e pela primeira vez chorou. Por que dói tanto amar o que não me quer? Porque ainda é amor, respondeu Jesus. É você. Eu amei o que me feriu, disse Jesus, e isso também é amor. Os dois ficaram em silêncio. A eternidade por um instante pareceu suspensa. Jesus deu um passo à frente. Venha, já não há céu nem inferno, só o que escolhemos ser daqui para frente. Lúcifer hesitou. E se eu cair de novo? Então eu cairei contigo, respondeu Jesus. E assim, no fim de tudo, a luz e a sombra caminharam lado a lado. Não como inimigos, mas como lembranças de um mesmo amor. E o nada ao redor deles se acendeu. Jesus olha para Lúcifer e o vazio parece tremer. Nenhum som, nenhum eco, apenas o respiro da eternidade. Diga-me, irmão, valeu a pena? Amar tanto a própria liberdade que perdeu o próprio céu? Lúcifer ri, mas seus olhos ardem.
Liberdade foi minha prisão mais bela. Eu quis criar o que tu criaste, mas tudo o que fi nasceu morto. Jesus fecha os olhos. Uma lágrima desce e toca o pó, o último vestígio de vida do mundo. Eu também perdi, Lúcifer. Eu também sangrei por amor que não me entendeu. Eu olhei os homens me matarem, e mesmo assim os chamei de irmãos. Lúcifer se cala. A chama de seus olhos começa a apagar. Talvez, ele sussurra, o inferno não fosse o castigo. Talvez fosse o espelho, o reflexo daquilo que negamos, de tudo o que amamos errado. Jesus responde com voz baixa, e o céu seria o perdão, dado a quem aprendeu a sentir. Um silêncio se ergue, pesado e belo. As ruínas do tempo começam a se desfazer. Lúcifer olha em volta e pela primeira vez não sente medo. Eu sonhei em ser Deus, diz ele, e acabei me tornando o eco do que ele calou. Jesus o encara sem condena. E eu, que fui luz, precisei atravessar a tua sombra para compreender o amor. Lúcifer se aproxima. A distância entre eles é tão pequena e tão infinita. E se eu me arrependesse agora? Pergunta Lúcifer. Ainda haveria um céu para mim? Jesus respira fundo. O arrependimento é o primeiro nascer de um novo mundo. Mas não há mundo, retruca Lúcifer. Só o nada, só nós. Então, responde Jesus, talvez o céu esteja aqui. Lúcifer abaixa a cabeça. Uma lágrima de fogo toca o chão e vira luz. Jesus sorri pela primeira vez. Eu sempre te amei, mesmo quando me negaste. Eu sempre te temi, responde Lúcifer, porque via em ti o que eu nunca consegui ser. Eles se olham, e por um instante tudo que existiu se reconcilia. Nem bem nem mal, só o ser. Lúcifer fecha os olhos. Sua forma se dissolve em brumas douradas. Eu voltarei à luz, ele diz, mesmo que seja como o último raio do pôr do sol. Jesus o observa desaparecer, e suas palavras finais ecoam suaves. Então o amor venceu. O tempo cessa. O universo respira uma última vez. Jesus ergue os olhos para o nada, e o nada enfim o compreende. Da cinza nasce uma centelha, um novo começo invisível sussurrado no escuro. Talvez, diz Jesus, toda queda seja apenas o caminho de volta. Lúcifer já não existe, mas sua presença brilha em cada lembrança do que foi. Jesus caminha para o infinito. Cada passo acende uma estrela. E a voz dele ecoa suave. Eu te perdoo, irmão. As estrelas se acendem uma a uma, e o universo renascido respira paz. Fim, mas não há fim para o amor.